Fala aí, seus mal acabado, bom com vocês? Pra vocês que não sabem, eu tô aqui numa Apache RTR 200 zerada, com menos de 100 km rodados, fornecidos pela Mega Motos. Eu quero mandar um beijão aqui pro Pablo. Pablinho, um beijo pra você, obrigado aí pela motoca. E hoje vocês vão me acompanhar aqui com essa moto. E é o seguinte, mas o vídeo não é sobre essa moto, mas sim sobre a moto do ano. Mas antes eu quero pedir para você se inscrever aqui no canal, deixar o joinha. Se você não é inscrito e gostar do conteúdo, considere se inscrever. E principalmente você aí, me segue lá no Instagram, @ChicoSepúlveda. Vamos bater os 100 mil? Eu vou deixar fixado aqui no primeiro comentário e tá aqui na descrição também o link do meu perfil do Instagram, que é o @ChicoSepúlveda. Ou então é só colocar Chico Sepúlveda lá no Instagram. Vamos bater os 100 mil? Já estamos com 33 mil seguidores. Aí vocês vão me ajudar bastante se a gente chegar aos 100 mil. Tem muitas promoções dos meus patrocinadores lá todos os dias. E eu acabo postando todo dia lá, né? Bem mais do que aqui no YouTube. Vamos lá, moto do ano de 2023. Tá fácil, né? Vocês já viram aí na capa, porque eu já coloquei. Ou será que não? Mas bom, já falo logo de cara. Moto do ano: Bajaj Dominar 400. Diferente do meu irmão Ricardo, que eu mando meu beijo, que elegeu. Ele fez um vídeo e por coincidência eu já tava pensando em fazer um vídeo falando da moto do ano. E eu e o Rick, a gente tem muita tem muito dessa conexão, né? Às vezes a gente lança um vídeo igual no mesmo dia sem ter falado nada com outro, um com o outro. E por coincidência ele teve essa ideia de colocar a moto do ano, né? E eu pensei, putz, ele vai falar Dominar 400. Mas não, ele falou da Dominar 200. Argumentou muito bem, né? Ele é proprietário, aliás, proprietário das duas. Foi proprietário da Dominar 400, fez uma baita de uma viagem, 8 mil quilômetros, foi pra Argentina. Caramba, o Rick, ele mandou muito bem, né? E ele conhece bem a moto e foi um dos primeiros a viajar aqui no Brasil. Segundo ele, primeiro brasileiro a fazer uma viagem, uma viagem longa, né? Brasileiro que eu estou falando, com a Dominar 400. Então ele conhece bem a moto, ele tem muita autoridade para falar, não somente da Dominar 400, mas da Dominar 200. Eu aqui vou pedir toda a licença pro meu irmão Ricardo e vou dar a minha opinião da moto do ano, diferente da opinião dele. Eu recomendo que vocês assistam o vídeo dele lá no canal Papo na Moto. Eu discordo da Dominar 200, compreendo e entendo os argumentos dele, mas eu acredito que a Dominar 400, esta sim, a moto do ano de 2023. Com mais de 2 mil unidades vendidas, lembrando que essa moto ela está sendo vendida no Brasil desde dezembro de 2022, ou seja, agora, neste mês de dezembro. Eu estou gravando esse vídeo no dia 14 de... 14 ou 13, sei lá, eu tenho que ver depois que dia é hoje. Enfim, vou falar 13, tá? Tô gravando no dia 13 de dezembro e quase vamos falar aí, quase um ano, porque eu não lembro exatamente qual foi a data da primeira loja da Bajaj inaugurada em São Paulo, mas vamos colocar início de dezembro, então exatos 12 meses que a Bajaj Dominar 400 está sendo vendida aqui no Brasil. E passou das 2 mil unidades vendidas, já passou, tá, gente? Isso foi anunciado em setembro de 2023 e agora em dezembro com certeza já passou aí bastante das 2 mil unidades, bem mais das 2 mil unidades vendidas. E isso sim é um sucesso, né? Uma moto de 400 cilindradas, uma moto de 40 cavalos, com bom acabamento, bons opcionais, uma moto confiável, uma moto com custo de manutenção baixo para o que ela oferece. E fez com que muito brasileiro aí que queria ter uma moto imponente pudesse acessar, porque ela começou sendo vendida por R$24 mil e ela só teve aumento de R$1.000 durante todo o ano de 2023.
Então, esse é um vídeo também de parabenização à Abadiade do Brasil. Mesmo eu descendo o cacete em vários momentos, né? Muitos momentos daqui do canal, durante os meses, pelos erros, né, que a Abadiade cometeu. E é, isso também é muito comum, né, no início da operação. Mas esse é um vídeo também de parabéns, parabenização aí a seu Valdir com Y, a todo o time da Abadiade do Brasil, todos os concessionários, independente de quais concessionários, os que acertaram mais, os que erraram. Mas fica aqui o meu parabéns a todos os concessionários do Brasil da Abadiade, né? Acho que hoje são 8 ou 9 concessionários, todos de parabéns. Meu elogio aí também é seu Valdir com Y, que veio com uma marca que é importante no motociclismo mundial e que está sendo muito importante aqui no Brasil. O brasileiro precisava da Abadiade aqui, e a gente vai precisar ainda muito da Abadiade, né? E contamos com a evolução da Abadiade. Mas com a Dominar 400, muitos brasileiros puderam acessar uma moto recheada de tecnologia, uma moto muito bem acabada, como eu falei, e de 40 cavalos por R$24.000 no início da operação, e hoje está sendo vendida a R$25.000. Gente, uma CG160 da Asa de Frango, motor de plástico, custa R$20.000. Uma Brosta 160 passa dos R$22.000. E a gente está falando de motos de 14 cavalos. Então, pelo preço praticamente de uma CG, um pouco mais, você vai comprar uma Dominar 400. Não tem moto que entregue hoje no Brasil o que a Dominar 400 entrega pelo preço que a Abadiade está oferecendo. Então, sem dúvida nenhuma, até pelo sucesso de vendas, até mesmo pelas filas. E nesse caso, as filas, não porque a Abadiade ela está fazendo uma estratégia da escassez, mas porque realmente a Abadiade do Brasil tem limitação para poder produzir essas motos. Hoje a Abadiade está produzindo essas motos, montando, né, lá na Dafra, em Manaus, e muito em breve com a sua própria montadora lá em Manaus também. Eles já anunciaram esse ano, isso é uma ótima notícia. E tem muito represamento de produção, exatamente porque as motos, eles não conseguem ter a vazão que eles gostariam na planta lá da Dafra. Então é compreensível que tem fila, tem uma fila aí de 60 a 90 dias para receber as motos. E eu sei que tem muita gente que está aí sorridente na fila, porque vale a pena pagar R$25.000 numa baita de uma moto com acabamento legal. Eu fiz um pequeno test ride na realidade, e foi muito curto, né? Eu fui lá na Triple de Campinas, fui muito bem atendido. Consegui fazer um test ride lá com meus irmãos Marcão e Ricardo, mas foi muito curtinho, foi muito pequeno, então deu para ter uma ideia da moto, mas não do jeito que eu gostaria. Mas ainda assim deu para entender a proposta da moto. Eu fiquei muito satisfeito com o que eu vi, com o que eu rodei, com o que eu percebi, as minhas percepções de acabamento da moto, percepções de potência, né? É uma monocilíndrica, a gente sabe que tem suas limitações pelo fato de ser uma monocilíndrica, mas é uma moto que o brasileiro precisava, galera. A gente queria ter essa moto e a gente merecia ter uma moto dessa. Então, por esses motivos, eu dou a minha opinião e faço aí eleita aqui no meu canal a moto do ano, a Dominar 400, sem nenhuma dúvida. Mas sem dúvida nenhuma, a moto do ano de 2023, a moto que o próprio brasileiro ele merecia. Ele elegeu essa moto como a melhor do ano, porque entrega tudo que ele quer, que ele precisa, num preço que jamais foi praticado para a qualidade da moto que é, né? Então fica aqui novamente meus parabéns à Abadiade do Brasil. E eu espero que melhorem as montagens dessas motos, que melhore a qualidade na ativação, que melhore no todo, né? E que realmente eles prossigam aí com a planta, né, fabril,
a montagem das motos lá em Manaus mesmo. É isso que eu espero da Bajaj aqui, que cresça, que evolua, que peite a Yamaha, que é a segunda colocada hoje. A Bajaj, ela precisa peitar essa marca, ela precisa peitar a Yamaha, ela precisa chegar junto, exatamente porque a gente quer ver essa briga. A gente precisa de uma marca que chegue no Brasil com vontade de realmente tomar mercado e de avançar no mercado brasileiro. É isso que a gente quer, tá, galera? E eu espero minimamente isso da Bajaj, sendo a empresa do tamanho que ela é, tá bom? Então fica aqui, esta é a minha opinião. Deixa aí a sua opinião, qual a moto do ano de 2023? Eu gostaria muito de eleger esta aqui, né? Essa parte. Deixa eu sair aqui da moto para vocês verem como é que ela é. Vou mostrar aqui para vocês como é que tá a motoca. Essa aqui é a minha Apache RTR 200, linda, essa cor linda. Pablo escolheu a cor certa pra mim. Tá aqui, ó, gente. Belíssima. Olha. Ela não é full LED, tá? Os piscas são halógenos, mas eu curti demais esse farol em LED. Moto com 21 cavalos, hein? Não deixa nada a desejar. Ela lembra muito a potência de uma FZ25, ela tem menos torque, né? Queria muito eleger essa aqui como moto do ano, mas infelizmente a Dafra, ela realmente ela não tá avançando aí com sua rede de concessionárias. As poucas que tem, realmente quem consegue acessar essas motos da Dafra, né? Todo o catálogo da Dafra, que é muito bom, consegue comprar essas motos aqui. Essa, por exemplo, tá abaixo dos 20 mil reais e peitando aí a Dominar 200. Mas bom, é isso, tá, gente? Dominar 400 é a moto do ano, é a moto de 2023, é a moto que eu fico muito feliz de estar aqui no Brasil. Eu espero que a Bajaj, ela traga mais novidades, que ela evolua a Dominar 400, que traga aí a Dominar 250 e que traga mais qualidade para o brasileiro. O brasileiro merece isso, tá? Parabéns, seu Valdir com Y. Parabéns a todos que compraram a Dominar 400, tá? Todo mundo que comprou, meus parabéns, porque vocês fizeram uma excelente escolha. Mesmo, gente, eu faço as críticas, realmente eu tenho muitas críticas à Bajaj, mas eu sempre recomendei a compra da Dominar 400, tá? A gente sabe que eles estão ajustando a operação, alguns concessionários estão fazendo, estão vacilando com algumas motos, mas isso não representa o todo da Bajaj, né? Por isso que eu continuo indicando as motos da Bajaj e indicando também a Dominar 400, tá bom? Moto do ano, Dominar 400, moto de 2023, sucesso, mais de 2 mil motos vendidas. Uma moto aí por 25 mil reais, você vai levar aí uma moto de 400 cilindradas com 40 cavalos, tá bom? Deixa aí seus comentários. Sabe o que eu queria ler? Eu queria ler a opinião de vocês em relação a qual moto do ano para vocês. Deixa aí nos comentários. Beijão, me segue lá no Instagram. Se você gostou desse conteúdo, deixa o joinha, se inscreve no canal. Mas por favor, vai lá no Instagram, vamos bater os 100 mil? Deixa seu comentário para eu saber qual a moto do ano para você. Beijão.